Vai, vai pro roteiro, que senão pois daqui a pouco... Esse ano vamos homenagear os 60 anos de Bossa Nova, gênero musical brasileiro que surgiu em 1958, devo dizer, na voz e dedos de um baiano, meu conterrâneo João Gilberto, e revolucionou a música popular em todo o mundo, não apenas no Brasil. Grandes talentos da MPB trarão grandes sucessos da Bossa Nova. E para apresentá-las como negócio hoje, a mulher mesmo, duplas sensacionais de mulheres brasileiras que têm uma relevância muito grande na nossa comunidade. Por favor, recebam com carinho Flávia Marquezine e a professora Anete Aslânia. Boa noite, good evening. Em 1959, o filme Orfeu Negro levou para o mundo imagens, o drama e o êxtase do carnaval. Nele, uma canção de Tom Jobim e Vinícius de Moraes se tornou sucesso internacional. Iniciando a sequência de celebração dos 60 anos da Bossa Nova, vencedora do Press Award 2018, na categoria Instrumentista de Atlanta, a violinista, com vocês, Corina Brito.
E ó, é do Brasil. E esse talento que a Corina Brito só poderia ganhar esse prêmio como instrumentista do ano. É, eu gostaria de agradecer ao Press Award por esse prêmio maravilhoso. É, muito honrada de ser a primeira mulher a receber o prêmio de instrumentista nos 21 anos desse evento. Eu quero agradecer a presença do meu marido, a presença do meu irmão que veio do Brasil, especialmente para essa ocasião também. My husband Paul Nunn and meu irmão Jonas Brito. E o meu irmão Jonas é um dos meus irmãos que me deu um dos meus violinos quando eu estava estudando violino. Então, eu quero agradecer a todos e viva a música, viva a Bossa Nova, viva a música brasileira, que é uma música maravilhosa. Viva! E que a gente possa sempre prestigiar a nossa cultura e a música brasileira. Eu agradeço muito o apoio de toda a comunidade brasileira aqui. Muito obrigada. Enjoy o resto do show.